Voltei, pessoal! Gente, aonde que a Vanessa tá? Onde que essa doida tá começando um vídeo assim no meio do nada, no meio do mato? Como assim? O que que eu vou mostrar pra vocês? Desci aqui pra começar o vídeo, porque na verdade a entrada... Olha meu carrinho lá atrás. Porque na verdade a entrada do parque empresarial é aqui. Eu vou mostrar pra vocês uma zona industrial de Valença. Depois que eu postei um vídeo que eu tô trabalhando numa fábrica, depois que eu postei um vídeo pra vocês do lugar que eu tô trabalhando, muitas pessoas me questionaram, Vanessa, olha aqui, ó. Zona industrial. Muitas pessoas começaram a me perguntar como que é a fábrica aí. Mostra as fábricas pra gente. Nossa, deixa eu virar pra cá que a imagem fica melhor. Mostra a fábrica pra gente. Mostra como que é um distrito industrial, uma zona industrial, que nem eles falam aqui. O tamanho que é e tal. Então eu vim aqui em Valença, que Valença é uma cidade vizinha aqui da onde eu moro. É um pouquinho maior de Monção. Do que Monção, no caso. E aqui tem bastante empresa. Então eu vou mostrar pra vocês essa zona industrial. Vou mostrar pra vocês o tamanho da empresa. Como que é uma zona industrial aqui em Portugal. O jeito que é. Então se você quer saber, fica ligado aí no vídeo. Vou entrar aqui dentro do carro que eu vou começar a filmar pra vocês. Porque o distrito é pra lá. Pra aquela parte lá do fundo. Parei aqui só pra poder começar o vídeo pra vocês. Fazer uma introdução. Mas vou entrar e vou levar vocês comigo. Então bora lá. Tá todo mundo aqui dentro do carro. Todo mundo ouvindo Marília Mendonça. Pra poder dar direitos autorais no meu vídeo. E aí o YouTube não solta meu vídeo. Dá um alô pro pessoal. Então é isso, gente. Vou levar vocês. Bora lá, vem comigo. Então vamos lá, galera. Gravei um áudio sobreposto aqui ao vídeo. Porque o áudio tinha ficado muito ruim. Tinha ficado com muito barulho. Porque tava ventando demais. Então eu gravei um áudio sobreposto aqui. A gente tá chegando aí, ó, no distrito já... Tem essa empresa nessa lateral aí que está sendo construída, então uma empresa a mais sendo construída, muito bem. É um distrito industrial não muito grande, eu confesso para vocês que tem em Vila Nova de Cerveira, que é um lugar que eu mostrei para vocês aí também, já tem vídeo no canal, e o distrito de lá é um pouco maior. Se vocês quiserem que eu gravo no distrito lá de Vila Nova de Cerveira para vocês verem o tamanho... Deixa aqui nos comentários, dá muito like aí no vídeo que eu vou gravar lá pra vocês verem também. Um cachorrinho aí, ó, querendo fazer parte do vídeo, chegando. Então, é grande, razoavelmente grande, possamos falar assim. Tem bastante empresa, tem empresas de vários segmentos. Eu sei que as pessoas vão querer me perguntar de quais segmentos que são as empresas. Gente, mas não tem como eu saber, eu não sei mesmo, de verdade. Mas tem vários segmentos, tem empresa de várias coisas. Tem metalúrgica, para quem tá me perguntando também se tem o ramo de metalúrgica. Pelo que eu sei ali, eu conversei uma vez com o pessoal, eles me falaram que tem sim uma empresa de metalúrgica aí. Então, o ramo especificamente não tem como eu vir aqui falar para vocês, porque eu não sei mesmo e nem eu pesquisando, só se eu bater de porta em porta lá em cada empresa e perguntar qual que é o ramo, então não tem como eu saber disso, mas várias empresas. Agora, vamos a um assunto muito importante que eu não poderia deixar de falar nesse vídeo, é claro, porque eu sou uma pessoa muito honesta, então eu não vou vir aqui mostrar para vocês um ramo industrial, sendo que muitas pessoas vão ficar iludidas achando que é fácil arrumar trabalho em empresa. Assim, pessoal, não é uma coisa tão simples. Você chegando aqui sem documentação, essas empresas não contratam. Se você tiver sua residência, se você tiver o seu passaporte italiano ou espanhol ou português, se você tiver a sua documentação toda em dia, sim, é muito fácil, você consegue entrar nessas empresas para trabalhar sem problema algum. Mas agora muitas pessoas vêm para cá como turista. Eu sei que muitas pessoas que me seguem aí vêm como turista para cá. Então, para trabalhar como turista nessas empresas é uma dificuldade maior. É claro que tem uma ou outra que contrata, não tem como eu também falar, eu sei que tem empresas que contratam, que há essa possibilidade, mas não é aquela coisa assim, ai Vanessa, então eu vou pra aí, eu vou pra Valença amanhã, vou conseguir trabalho em fábrica, não tem como falar pra vocês assim, por quê? Porque você vai ter que tirar sua documentação, as empresas não contratam sem o número da segurança social, jamais, porque tem que ter o número da segurança social, então é que nem eu falei em vários vídeos pra vocês, é um lugar bacana, pra quem já tá aqui em Portugal e já tem a sua documentação, já faz um ano, dois anos, quer procurar um lugar que tenha mais polo industrial, que tenha mais oportunidade de trabalho pra empresa, é muito bacana, vale a pena sim, super apoio, super recomendo. Em questão de arrendamento também, muitas pessoas estão me perguntando em questão de arrendamento pra cá. Gente, dificuldade para arrendamento tá em todos os lugares. Aqui é um lugar muito pequeno, eu vou até falar pra vocês aqui, ó Valença do Minho, Valença, por muitas vezes chamada de Valença do Minho, é uma cidade rainha portuguesa no distrito de Viana do Castelo, região norte, e sub-região do Alto Minho. Valença foi outrora sede de bispado. É uma sede de um município com 117 mil metros quadrados
E tem 14 mil habitantes, ou seja, gente, é um lugar muito pequeno, tem 14 mil habitantes, então é aquela coisa assim, não tem casa torto e direito para estar tá arrendando da maneira que o pessoal pensa. É lógico que tem casa, é lógico, mas não é aquela facilidade que o pessoal vai chegar aqui e vai arrumar casa, porque nem em Portugal nenhum, lado nenhum de Portugal tá desse jeito. Então eu fiz mesmo para mostrar para vocês a oportunidade que tem aqui. É, deixei bem explicadinho a respeito da documentação também para o pessoal não achar uma coisa, depois vir aqui e falar: ah, a Vanessa gravou um vídeo que tinha um distrito lá industrial com um monte de empresa, cheguei lá, não consegui trabalho. Porque então eu deixo as coisas muito certinhas para vocês não chegarem aqui achando que é uma coisa e depois ser outra, porque isso daí não é do meu feitio, beleza, pessoal? Eu mostrei aí para vocês também depois a seguir um pouco da cidade, passei uns takezinho para vocês da cidade, de como que a cidade é, de como que a cidade é bonita, porque Valença é muito bonito mesmo. Eu já gravei um vídeo mostrando para vocês Valença, até falei, brinquei lá no vídeo: ai, Marcela, vamos mudar lá para Valença porque é um lugar muito bonito. Ela fica a 15 quilômetros de Monção, que é onde eu resido atualmente. Então assim, é perto, razoavelmente perto, a maioria dos pessoal tem que vir trabalhar mais aí para Valença. É um lugar que também tem bastante comércio, tem bastante estabelecimento, então tem oportunidade também para vocês arrumar em restaurante, não naquela proporção ao extremo, mas tem sim comércio, restaurante, bar, confeitaria, etc, etc. Gravei mostrando para vocês aí que é um lugar bem bacana para vocês ficarem mais a par desse distrito e saber como que é as empresas, que muitas pessoas me perguntavam como que era a empresa, como que era um distrito industrial, se tinha e tal. Então tá aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo, eu fiz com muito carinho para vocês. Agora eu vou aparecer aqui um pouquinho para me despedir de vocês. Olha, carrinho lavado com sucesso, dado banho. Agora eu vou ali, gente, para outra parte aqui, ó, que tem o aspirador para lavar. Deixa eu mostrar para vocês, que legal. É bem grandão aqui, eu nem tinha visto. Olha. Um monte de cabininha com aspirador, um monte de cabininha também para lavar. A Marcela vai vir aqui para dar uma aspirada nele. Aí deixa eu ver o preço que é aqui, porque eu nunca vi o preço que é aqui e não tem o preço. Um euro, mas não fala quanto tempo que é. Não gostei disso, não. Mas, gente, olha que legal, bem grandinho. Você lava ali, ó, gente, um euro a gente consegue lavar todo o nosso carro. 1 euro a gente lava tudo. Aí depois a gente vem aqui e tem o aspirador. Aqui tem um lugarzinho para você lavar o paninho, ó, torcer o pano, caso você queira secar o carro depois. Muito bacana, gente, vale a pena isso. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... habitantes que tem, né, na cidade e tudo mais. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham entendido tudo certinho que eu quis explicar no vídeo aí pra vocês, tá? Pra quem quer que eu traga um vídeo, que nem eu falei pra vocês, o distrito lá de Vila Nova de Cerveira, dá muito like no vídeo, comenta aqui embaixo que vocês querem o vídeo que eu gravo lá pra vocês também. Pra quem ainda não é inscrito, aproveita, essa é a hora, se inscreve, não paga de graça, tá? Deixa um like, me ajuda de graça rapidinho também. É isso tudo na descrição do vídeo, todas as minhas redes sociais. Espero que vocês tenham gostado, fiz com muito carinho pra vocês. Um beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo e fui!